Oi, gente, tudo Tudo bem? bem? O Paulinha e a Angelina aqui em casa Ah, hoje. oi, Angelina. Ela Gente, tá um pouco com vergonha. tira esse canudo daí, menina. Gente, hoje é sábado, nós vamos passear, né? Onde que a gente vai? A piscar no sítio. Piscar no sítio. Você vai fazer, Angelina? De repente o pai abre a Oi. porta. Outra educação, nem fala oi. Oi. Olha o dedo. Oi. É, olha o dedo na porta. Então, né? Oi. Encosta devagar. A gente tá fechando a porta. Não. Filha, a gente fechou a porta e a janela porque tem pedreiro aqui em casa. Eu vou falar gritando. Nessa hora, provavelmente, eu coloquei no mudo para vocês não ficarem surdos. Gente, então nós vamos num sítio hoje. Talvez tenha pesca, cavalo. Vou filmar tudo. Vou filmar a alegria dessas meninas em participar disso. Não é pra gritar. Senão você tá animada, mas o pessoal fica surdo, não precisa gritar. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa seu joinha aqui embaixo. Se inscreve no canal se você é novo por aqui e vamos lá ver esse vídeo. Gente, a primeira coisa que eu vou fazer, ó, eu tô aqui no quarto da Paulinha, olha só a bagunça que tá isso, que essas meninas estão brincando aqui. Eu vou arrumar uma bolsinha, assim, básica, daquele jeito, sabe? Que eu sou bem básica, pra levar as coisinhas pra ela. Então, eu não sei ainda qual bolsa eu vou usar, mas eu vou escolher a bolsa. E vou mostrar pra vocês o que eu levaria, né? O que que eu vou levar pra esse lugar. Escolhi essa bolsa aqui para levar. É uma mochilinha que eu sempre levo em todos os lugares. E ela tem bastante espaço. Então eu vou tirar as minhas coisas que estão aqui. Porque quando eu saio para fazer entrega de adesivo, de unha, eu também levo ela. Então tem alguns adesivos perdidos. Vai ter um leve som de fundo de crianças falando. Mas é normal. Filha, deixa. Deixa ela ver, ué. Carambolas. Bom, tá vazia. E ela tem bastante compartimentos, ó. Na verdade, tem três. E aqui na frente. Mesmo que assim, a gente só vai ficar o dia de hoje, como é criança, o que que eu levo? Calcinha. Umas 15. Mentira, mas umas 3, 4 eu levo. Porque a gente não sabe se vai se molhar. Se vai se sujar, com certeza, né? Porque é criança. Então eu levo várias carcinhas. Tem umas aqui que eu nem sei se serve nela ainda. Mas eu vou levar. Aí, gente, máscara também vou levar. Então eu já separo a máscara dela. Deixa eu ver se tem alguma aqui na gaveta. A máscara dela, da Angelina, já tá a bolsinha pronta lá no caso da avó. Tem outra máscara, de levar umas duas máscaras. Essa daqui eu nem sei se serve mais nela, mas deixa aqui. Então, acho que é essa aqui que serve. Meia, gente, por incrível que pareça, tá calor, mas eu vou levar uma. E aí, como a gente vai no sítio. Pode estourar. Deixa eu mostrar pro pessoal o que que vocês estão fazendo. Ó, gente, eu dei esse saco bolha. É saco bolha que fala que dá pra estourar as bolinhas pra elas brincar. Se tiver chacoalhando a câmera, é porque a câmera tá em cima da cama e as duas estão chacoalhando. Já pedi pra não chacoalhar. Bom, agora de roupa, como é um sítio, igual eu tava falando, então eu vou levar roupinhas bem velhinhas. E a maioria roupa é escura, né? Porque vai sujar mesmo, então.
assim, uma blusinha com short. Bem, bem, bem forte. Pelo menos umas duas trocas, né? Também não precisa exagerar tanto. Essa escura, ó. Camisetinha escura. Ó, duas camisetinhas. Vou levar uma cavada. Ai, não quero. Ó, uma vermelha cavada. Eu acho que já tá ótimo, né? E aí, de short... Deixa eu virar mais pra cá. De short, gente. Short assim também, ó. Cor escura. Vou levar esse rosa, que aí dá pra fazer par com esse aqui, ó. Eu sempre levo assim, já o lookinho. E aí, ó, eu tenho esse shortinho azul. Esse daqui não é tão escuro. Mas, ó, dá pra fazer par com essa blusinha. E ele é bem velhinho. Então, qualquer coisa eu ponho no varex, esfrego bem. E agora, pra essa daqui, eu vou pegar um shortinho jeans também. Pra descer pro lado aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar as duas aqui que elas estão aprontando. Estão apertando as bolinhas. Aí tem esses shorts jeans, ó. Que eu nem sei se... Ah, é tamanho 6. Serve ainda, ó. Então, vou levar um jeans também. E aí, provavelmente, eu não sei que roupa que ela vai, mas vai ser isso também. Um jeans. Então, separei isso, gente. 3 trocas de roupa. Eu acho que já está ótimo, né? Pra ficar um dia só. Sempre levo, assim, também, uma troca de frio. Porque a gente não sabe, né? O tempo é daquele jeito. Às vezes não é muito longe da nossa, daqui onde a gente mora. Eu acho que é perto de Arealva. A gente não sabe se, por exemplo, depois do almoço, de repente, fecha o tempo, fica frio. E daí, levei só short e blusinha? Não. Então eu vou pegar uma calça. Aí eu levo, então, uma calça e uma blusinha de frio. E também, gente, não precisa ser, ó, só uma fininha mesmo, de manguinha, assim, ó. Essa daqui que tá mais velhinha, ó, pretinha. Pronto, já era, tá preparada essa menina. Tá aí pro sítio. O sítio. E é isso, gente. Agora, o que eu gosto de levar também, eu pego uma necessaire. Eu não sei onde tá, mas eu vou procurar. Uma necessairezinha. Ah, eu levo esse saco aqui, ó. Pra colocar a roupa molhada ou suja, que ele é de plástico. E eu vou levar uma necessaire com alguns produtinhos. Por exemplo, repelente, protetor solar, xuxinha, escova de cabelo, essas coisinhas assim. Que aí eu coloco aqui também. Fora isso, eu vou levar leite. É o coisinho que ela toma junto com o leite, que é de morango. A canequinha dela de tomar leite. E basicamente é isso. Aí depois que a gente tiver todo mundo pronto e já tiver saindo de casa, eu volto aqui pra falar com vocês. Já deixa seu joinha aí embaixo pra me ajudar na divulgação do canal. Mamãe, é mesmo? Dá uma olhada, gente. Comprem um saco de bolha. Olha lá a concentração. Olha a concentração das meninas. Mostra lá como é que aperta. Ó, tem que apertar bem forte. Ah, gente, vou comprar saco bolha, hein? Fala aí. Fala pro pessoal, Angelina, se inscrever no canal, deixar um comentário. Vergonha. Tá com vergonha? A Angelina, ela assiste todos os vídeos aqui do canal, né, Angelina? Você gosta de assistir? Toda empolgada. Vocês estão empolgadas pra ir no sítio? A concentração. Então tá. Gente, estamos já dentro do carro. Nem deu tempo de mostrar pra vocês os nossos prontos. Tá todo mundo aqui, ó. Meu Deus do céu, ele tá te vendo. Tem um caminhão aqui. Ó, Marisa, sogra, Paulinha, Angelina, todo mundo na cadeirinha. A Paulinha tá antissocial hoje. Vinícius. Tamo indo, gente. Aí quando chegar lá eu mostro um pouquinho do dia pra vocês. Tá um sol, eu tô tomando sol aqui dentro do carro. Olha
Olha isso, que menina corajosa, já tá em cima do cavalo já. Dá risada pra mãe. Fala, ai, que lindo. Não, peraí que eu vou aí. Segura ela, Marisa, misericórdia. Não, mas vai que ela assiste e sai. Olha o tamanho do bumbum do cavalo. Tá magrinho, agora que você vai ver. Ai, tia, vai passar o. Nossa, meu pai. Cada chumbo, né? Não, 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 não. Não pode ficar. Ela é boa. Não, não, é. Ela é mansinha. Ela tem medo de morder. Ela é vaca. Não fica gritando, meu. Quer cavalo? Eu quero ver o. Toma. Calma. Vamos lá ver a vaca. As vacas, gente. A vaca em cima daquela? Não, da vaca não, misericórdia. Ai, ela tem medo. A mãe foi falar, lá saíram correndo tudo. Vem aqui, vaca. Tem uma cerca aqui, viu, gente? Ixi, foi embora. Vamos ver. Vamos ver ela tomar aguinha. A Paulinha tá aqui, ó, no meu colo. Ela é brava? É. Olha lá, tá tomando água. Mas como que ela toma água? Olha lá, com a boca dentro da água. Ô, mãe, ela solta leite, olha lá, sabia? Olha lá. Ai, meu Deus. Eu tenho medo. Você não tem medo, não? Tem outro cavalinho aqui, ó. Eu não Ai, tenho gente, medo que lugar. De vaca. Olha esse lugar, que delícia. Mãe, eu não tenho medo de vaca. Eu... Olha lá, todo mundo. Nós estamos indo embora, já que eu tô com medo do cavalo. Vamos voltar, filha. Gente, tô indo lá ver. Olha só, a gente tá sentada aqui na casa, né? Aí, olha onde que a criança tá. Ela tá tentando faz meia hora pôr a mão no cavalo. Tem que ser devagarzinho, filha. Você põe muito rápido, ela assusta. Agora ela tá comendo. Olha isso, gente. Tem ela um... tá terminando. Tem um baby aqui junto com ela. É um bebê. Ui, quase que eu caio. É um bebê. É um bebê. É Você um acha que a Paulinha gosta pouco de bicho? Olha lá. Eu gosto de bicho. Ó, fala baixinho perto dela, senão ela assusta lá. Ela vai embora. E ela tá comendo, tem que passar a mão bem devagarzinho. Deixa eu ver. Ih, ela não gosta. Ela não... Ela não gosta que passa a mão. É só naquele que os outros gostam. Só? Posso sentar em cima? Esse não, é. Ela não, essa não gosta que senta. A Paulinha sentou lá na outra, vocês viram, né? Lá, ó. Tem mais dois cavalos pra lá. Tem um espação aqui. Por que ela é tão gigante? Porque é um cavalo, eles são grandões. Olha aqui como come com vontade, que delícia. Ele come. É a hora do almoço dela. Porque a tia faz muito. Que é o tanto que ela come. Vamos lá passar um protetor, que tá muito sol, senão você vai ficar tudo bronzeada. Tá queimando o pé, corre, corre. Bom, estamos indo aqui agora lá no balanço, que a Paulinha vai balançar. Só que é alto, olha isso. Vamos ver como que ela vai balançar nesse trem. É alto pra caramba. Filha, pelo amor de Deus, não solta daí. Segura forte, tá? Não pode soltar a mão, senão você cai. Nossa, que medo. Segura forte, hein. Não tira a mão. Ai, amor, que medo, é muito alto. Vai, filho, movimento, vai, isso. Puxa. Que delícia. Vai, vai. Vai. Agora já tá em cima, agora não tem perigo, não. Ele vai sozinho. Amor, deixa ela, não vai mais forte que isso, não. Quase que ela tomba na máquina. Na câmera. Puxa.
Cuidado, ó, cuidado não acertar a Angelina, filha. A hora que vem pra trás, isso aí, hein? Cuidado. Tem que tomar cuidado. Tá fazendo cobra cai. Tá fazendo cobra cai, olha lá. E a Angelina tá fazendo o quê, Angelina? Balançando. Balançando. Tô tentando subir, mas eu não consigo. Ó, é muito alto, não dá. Não, vou pra você. Olha lá. Vai, seu filhão. Cuidado. Ó, vai, não. Vai, vai embora, vai. Filha. Ele morde você, não faz isso não. Vai entender o que essa criança tá fazendo. Olha o jeito que as crianças estão balançando. As duas juntas. Olha isso. Ai, que bonitinhas. Duas princesinhas. Sujinhas de terra. Dá uma olhada, gente. Que delícia. Assim. Que narigada. Quando a mãe e a tia tem problema. Olha o jeito que eu balancei elas. Tudo torta. Ai, não aguento. Ó, gente, tô aqui com as meninas, cavalo, tem os meninos aqui também. Qual que é seu nome? César. O César. O Vinícius. Guilherme. E o Guilherme. Tá todo mundo aqui, ó, vendo os cavalinhos, peixinho. Aí vamos lá atrás dos cavalos agora. Depois vocês vão lá no canal, hein? Que eu quero vocês comentando lá. Ó, essa daqui não tem medo, gente. Olha, a hora que ele vira de costas, você sai de perto. Meu Deus. Olha lá o cavalo. Eita, ele vai lá no cavalo, menino. Jesus. Filha! Tem que ficar pegando ela, porque senão ela sobe no cavalo. Não, ela é filha e ela é sobrinha. Ai, a mãe que lute depois, né? Pra esfregar a roupa. Nossa. Nossa! Levanta! Levanta, filha! Vamos, vamos, vem, vem! Opa! Opa! Vem, filha, vamos, vamos! Gente, estamos indo no rio agora para pescar. Nesse sol danado. Olha lá o pessoal tudo indo, ó. Vem, Angelina. Vou mostrar para vocês a hora que chegar lá. Tem. Não, não, não. Acho que é tirar o short. Agora vai de short mesmo. Deixa eu ver. Eu gosto. Deixa eu ver. Ai, você vai escorregar e cair de cara aí no chão, menina. Nossa. Nossa. Vai, levanta, levanta. Não senta não, filha. Vai encher a bunda de barro. Vamos lá que vocês vão ter que se... Vocês vão ter que molhar no rio a bunda, hein? Ai, ai, ai. Aí, Gi, olha a Sofia, Gi. Nossa! Vamos no rio, filha. Opa! Nossa, vamos lá no rio, vem. Acho que tem uma mala embaixo. Vamos, meninas. Vamos, tá quente agora. Nossa! Vários tombos. Nossa senhora. Vem, Angelina, vamos? Eu já fiquei mais cheio que ela. Ih, vocês duas vão ficar aí, hein? Tá todo mundo lá na frente, ó. Olha o estado da criança. Gente, chegamos no rio. Filha, vai lá perto do pai, ó. Não vai sozinha, não. Mas tá um sol danado. As crianças já tá lá, os meninos daqui. Estamos chegando aqui.
Diz o pessoal que vai pescar. Ai, Jesus. Olha. Aí, ó, sim. A gente senta no banco. É, tem que ficar mãe, pai. Que delícia! Vai lá, vai lá, É. Nossa, já mandou o peixe lá em casa já. A sogra pescou e mandou o peixe lá no carro já. Calma aí, filho. Deixa lá, lá, lá. Amor, ajuda ela, né? Vem aqui, filho, com o pai. Olha. Pega, pega. Oh. Não tem espinho, a outra tem espinho. Não deixa cair, não, filha. Deixa cair, que nós vamos comer. Olha lá. É, tô olha gravando aí, vocês aí, pescando. Você viu? Nem foi eu. Só tô daqui olhando. Ó, se pegar a tilápia, não mete a mão, não. Ó, tem uns pedaços aqui, ó. Ai, pode, Jesus. Pode levar alguns. Ergue o pratinho ali, você põe? Ó, amor, a Maris já tá no segundo já, hein? Cadê os seus? Pegou dois? Já pegou dois, já. Ô, louco, não tem nada pra pôr peixe? Aqui, ó. Vai pôr no bolso. Põe no bolso. Filha, mostra aqui, ó. Vem cá. Mostra o peixinho que a avó pegou. Dois já? Ai, ela tá se mexendo. Ah, não vou segurar. Tô segurando um monte de coisa. Ó, tô segurando as iscas. Você não pagou o contrato? Eu paguei, filho. Tô segurando tudo. Onde vai pôr os peixes? Tem uma caneca ali, ó. E se pegar aquela caneca? Vamos lá. Vamos pegar. Joga dentro da caixa da moto ali. Eu acho que é nossa. Olha lá, joga dentro da caixa da moto. Não, filha, não joga aí não. Senão ele vai voltar. Ô, mãe, ô, mãe. Ele tá assim. Nossa, o meu contrato foi caro. Aí uma caneca, amor. Ela tá segurando os peixes. Tá aqui? É, a arte das crianças agora é entrar aqui, ó, no rio. Nossa, você podia ter ido pelo mais baixo. Vai devagarzinho, hein? A Angelina já tá lá no meio, ó. Só que é rasinho, ó. Ela tá em pé, tá vendo? É só no joelho. Ajuda ela. Ah! Aê! Filho, olha aqui, filho. Tá gravando? Tá, olha aqui, filho. Acorda, pessoa. Olha aqui, faz tchauzinho. Faz tchau, pessoal. É vídeo. Vai que vai. No Spring Love. Eita, vai, Gui. Já solta na mão dela pra ela ir, Gui. Meu potrinho mais ou menos. Andar de elástico. Ah, vai, Gui. Vai, Gui. Vai, Gui. Já solta já, Gui. Vai. Eita, lasqueira. Ih, escureceu. Deixa eu filmar a nossa arte. Mãe, vai até aqui. Angelina. Ai, meu Deus, vai pra lá. Pra cá. Parou. Ele parou. Daqui, não. Solta. Não, você puxa. Só, não pode puxar. Por quê? Senão ele para. Gente, chegamos em casa, já é de noite, estamos o quê? Morridas e cansadas. Você gostou do dia? Nossa, até abri a boca de sono. Você gostou do dia? É. O que você fez hoje que você gostou mais? Andou de cavalo. Andou de cavalo, pescou, nadou no rio. Foi uma delícia, gente. Estamos... Mãe, por que dá pra nadar no rio? Ué, porque tem água. Você gostou? Mãe, eu não sei ver água, tipo, você ia morrer. Pois é. É, peixe. E é isso, morre. Gente. Espero muito e que vocês. Tubarão, crocodilo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante joinha aqui embaixo. Gente, se inscreve no canal se você é novo por aqui. Até a próxima. Tchau! Tchau.